hebraico em um minuto. O que significa a palavra shalom? Uma palavra usada no hebraico bíblico e também no hebraico moderno. Com certeza você já deve ter ouvido em canções. Shalom, shalom, shalom. Shalom literalmente significa paz. Só que também é usado como oi, olá e também como uma despedida, como tchau. Então, shalom ao vir e shalom também ao ir embora. O que dá mais sentido à palavra shalom é a raiz dessa palavra. Shim, lamed, mem, que significa shalem. Shalem é completo, pleno, tem o sentido de plenitude. E é literalmente o que sentimos, é o que percebemos no nosso interior quando estamos em paz. Em hebraico, você deseja a paz quando você chega e quando você vai embora. Então, shalom aleichem.